Mais um vídeo aqui do canal. Vocês viram que no começo do vídeo eu iniciei decorando a minha sala, coloquei mais uma moldurinha de boiserie aqui, e eu queria falar pra vocês que a minha sala, que a maioria da decoração dela é da Shopee. Eu queria te dizer que, independente do seu estilo de decoração da sua casinha, a sua casa tem várias coisas, assim, possibilidades, que é comprada na Shopee. Então, nesse vídeo aqui, eu vou te mostrar tudo isso, tá bom? Dentro do meu gosto, assim, que eu gosto de coisas românticas, coisas clássicas. E pra quem gosta desse tipo de assunto, me acompanha por aqui, porque a minha casa vai ficar cada vez mais clássica e vai ser aos poucos, e muitas dessas coisas vou comprar na Shopee. Na Shopee e no Mercado Livre, entre outros, né? Mas mais na Shopee, porque é muito mais acessível. Né? Agora eu vou dar uns retoques assim na sala, umas coisinhas pra deixar mais romântica. Quem gosta desse tipo de conteúdo já me acompanha aqui no canal, porque a minha casa, assim, eu gosto muito do estilo clássico, eu gosto desses vídeos de limpeza, de decoração, essas coisas. Então, se você gosta, já me acompanha aqui, compartilha com quem você sabe que gosta do assunto também, tá bom? Então, começando aqui, ó, vou colocar essas almofadas, que elas combinam muito aqui, ó, com esse estilo de decoração. Olha essa, gente. Que textura mais fofa dela. Eu costumo usar ela na minha cama. Só que dessa vez, lá na minha cama, talvez eu não mostre nesse vídeo, mas eu tô fazendo uma decoração azul. Aí, essas aqui já não cabem mais lá, nessa configuração que eu tô fazendo. Olha, eu vou usar essa daqui no sofá. E esse... Essa almofadinha, eu comprei o tecido e pedi pra costureira fazer. Aí foi o seguinte, ó. Esse tecido, ele é de piquê, sabe? Piquê é esse tecido bem furadinho, sabe? Que nos tempos das avós, tudo, elas usavam muito, né, essas coisas. Eu amo coisa romântica, então eu mando fazer essas coisas, sabe? Ó. Aí, essa daqui eu comprei na Pernambucanas, olha. Ela é toda em relevo, toda bonitinha. Ele é um tonzinho assim, off-white, meio begezinha, não sei. Só sei que é bonita, sabe aquela corzinha suave? Então, eu paguei... A almofada dela tava R$50, aí eu falei assim, olha... Quando eu passei, dei uma volta na loja, aí tinha uma, em outro corredor, tava 30 a capa dela. Assim, essa capa, eu, olha... Aí comprei pra mim. Essa capa que eu vou usar agora, fui eu que fiz, ó. Eu tenho máquina de costura, então, faz muitos anos atrás, esse tecido aqui, ele é Oxford, sabe, Oxford rosinha? Ó, o que acontece com esse tecido da Oxford, assim, ele é barato, e o branco, tem cortina também, que é de Oxford e tal, ele dura muito, tipo, isso aqui eu coloco na água sanitária, às vezes não mancha, sabe? Aí, gente, ele é
Tipo, eu fiz grandão, eu fiz 45 por 45. Então fica fora do padrão das minhas almofadas aqui, ó. Porque essa daqui também é 45, 45. Tá meio falou, né? Eu comprei mais enchimento delas, tá pra chegar. Comprei na Shopee também. Aí, como eu uso essa daqui, eu uso com duas, olha. Eu costumo colocar duas, aí fica bom. Eu vou colocando uma dentro da outra também, porque tá limpa. Então eu uso uma dentro da outra. Eu paguei R$ 14 quando eu comprei. E é boa também, não cria bolinha, não desfia, sabe? A gente que é dona de casa ama colecionar essas almofadinhas, né? Eu amo. Aí coloca só arrumar direitinho e fica bom. Dessa vez a decoração aqui vai ser toda meio cor de rosa, que eu amo cor de rosa, sabe? Tem gente que não gosta, né? Mas é a vida. Olha, que fofa! Toda cor de rosa. Pode ser que a luz está um pouquinho escura, né? Porque o dia está muito chuvoso, então traz essa escuridão se dentro de casa, mesmo com a luz acesa, né? Ó, esse daqui foi da Shopee também, eu comprei como jarro, né? Tem gente que fala que é leiteira, mas não é, tava lá como jarro. Aí eu comprei já na finalidade de colocar florzinha, gente, olha. Que fofura. Eu acho um charme, sabe? E também, você pode usar também como porta-utensílios. Eu vou mostrar já já, tá ali na minha cristaleira, eu tenho um bule que eu usava até pouco tempo como porta-utensílio, porque sabe, não é reaproveitar, é tipo assim, de charme, entende? Eu acho a coisa mais fofa. Isso aqui, eu gosto muito de hortênsia. Nas minhas plantas aí fora não tem hortênsia, já tive, né? Agora com tanta obra ela não tava indo pra frente, mas eu ainda vou, terei, né? Olha, não fica um charme? Aí agora eu coloquei ela aqui, ó, na sala. Fica assim, ó, no rack. Você sabe que o meu rack, ele não é assim branco com madeira? Eu não comprei na Shopee, mas se você procurar na Shopee, você acha, ó. Isso aqui é um adesivo, sabe? Aquele de envelopamento. Aqui no meu caso, nem foi de envelopamento, gente. Eu fui na papelaria e encontrei esse papel. Falei assim, olha, que era pra colocar no meu cantinho do café. Aí eu olhei, fui, coloquei no meu cantinho do café e eu me apaixonei. Aí eu coloquei aqui também, ó, sabe? Já deu mais um charme, eu acho, sabe? Aí, como o meu era todo branco, eu falei, vai dar um contraste legal. Na época, eu não tinha o piso amadeirado. Ele era todo branco, o meu piso, sabe? E eu queria esse aconchego que a madeira traz dentro de casa. Aí eu comprei e coloquei. Olha, ficou um charme, né? Isso aqui também, gente, ó. Uma coisa que parece supérfluo, mas ajuda. Ó. As caixas livros. Tem gente que fala que é super brega. Eu não acho, sabe? Ó, fica assim. Eu, antes, quando eu não sabia, eu pensei, nossa, onde é que se compra esses livros grosso assim? Mas não é, são caixas, olha. Tá vendo? Contas. Essas contas aqui estão pagas. Eu, depois de 6 meses, que eu jogo as contas fora. 6 não, brinco. Antes era, antes da internet e tal. Agora, assim, passou 2 meses, eu já jogo fora, né? Porque agora tem um controle nos aplicativos, né? Então, eu guardo contas, eu guardo documentos importantes, sabe? Assim, pro dia a dia da casa, né? Aí, ó, super útil. E é decorativo, porque é assim, Fernanda, cadê a conta? Fernanda, cadê tal coisa? Tá dentro da caixa rosa. Eu falo assim, ó, caixa azul, caixa rosa e caixa cinza. Eu acho um charme. Agora eu vou mostrar pra vocês o cesto. Uma coisa que eu sou apaixonada nas coisas de decoração também, gente, são cestarias. Essa eu comprei no Carrefour e essa eu comprei ou foi no Mercado Livre ou foi na Shopee. Eu vou deixar o link pra vocês também, tá? Olha, fica um charme, não fica? Eu tô monitorando a minha folhinha aqui pra ver se tem algum bichinho, algum comedor, porque olha... Não pode, Pia, tu não pode se estressar, minha planta, você é linda, você também, minha filha, linda, olha,
Eu coloquei uma bokashi nela, tá vendo? Ela tá começando a nascer folhinhas novas, gente. Isso aqui é uma alegria para quem é mãe de planta. Olha isso, gente. É um máximo, né? Eu andei passando um paninho nelas para tirar o pó. Aí a gente que é mãe de planta, a gente mima mesmo elas, né? Só sobrou uma flor aqui. E você é linda, viu? Saiba disso. Em cima eu coloco aqui, ó, minhas casinhas que eu acho um charme, sabe? Aí eu ligo as velinhas artificiais nela. Elas não foram compradas na Shopee, elas foram compradas na Camicado. Na Shopee até tem, mas aqueles sites estrangeiros, sabe? E eu acho que a maioria das mulheres já teve ou tem essa torrezinha aqui. Eu acho uma bonitinha, sabe? Uma fofa mesmo. Eu gosto. Teve um tempo que eu enjoei dela, guardei, ia jogar ela no lixo. Mas eu pensei, Fernanda, você vai jogar Paris no lixo, Fernanda? Aí agora me apaixonei de novo. É assim que acontece a vida, né? Minha jiboia que fica aqui, tudo certinho. Olha, né? Ali eu não posso tirar essa agenda. Que eu tirar a agenda daí, meu marido coloca de novo. Então fica aí. Gente, sempre quando eu termino de arrumar minha sala, sempre tem um pouquinho de água de cheiro. Tipo, você pode comprar de todo o seu gosto, assim. Essa minha água de cheiro aqui só tem amaciante e água. Eu não coloco álcool, porque já me disseram, Fernanda, coloca um pouquinho de álcool. Mas eu não sei, é experiência minha. Sabe, às vezes eu coloco um pouquinho de álcool, pra mim, fica com cheiro de cachaça, às vezes, sabe? Aí, esses dias, eu saí, fui pra casa da minha mãe. Quando eu voltei, que eu entrei em casa, eu falei assim, vixe, que cheiro de cachaça. Se eu achei que parece cheiro de cachaça, quer dizer que parece? Porque se você pensa em uma. Tipo assim, você pensa em alguém. Tipo, você me vê, ah, e lembra da fulana. Então quer dizer que eu pareço com a fulana, entendeu? Então se eu entrei na minha casa, lembrei da cachaça que eu nem bebo, é porque tá cheirando a cachaça assim, né? Então é isso, aqui, ó. Essa misturinha que eu fiz foi com aquele Downy azulzinho. Sem ser aquele Downy tradicional, aquele que tem uma flor branca. Ai, divino esse cheiro, eu amei. Aí, tem o cheiro um pouquinho daqueles água de cheiro da Leroy Merlin. Próxima vez que eu for naquela loja, eu vou procurar saber qual daqueles é aquele cheirinho. Vou comprar pra mim. Aí eu mostro pra vocês. Porque eu me apaixonei por aquele cheirinho, mas eu gosto de cheiro fraco. Eu não gosto que fique cheiro muito forte, tá? Ali em casa. Agora eu vou finalizar aqui e vou mostrar pra vocês como é que ficou a decoração. Me acompanha, eu quero deixar essa casa cada vez mais clássica. Sem ser aquele clássico, sabe, muito clássico. Eu quero um pouquinho de moderno, com bastante de clássico e que forme um ambiente romântico. Tu entendeu? Aqui, ó. Olha, puxando um pouquinho pro lado clássico. Gente, dá pra acreditar que essa madeira foi madeira de reuso? Então, eu mostrei meu marido fazendo esse cantinho do café no meu outro canal que eu tinha, que eu acabei excluindo, meu Deus. Mas isso daqui foi madeiras achadas no lixo, praticamente, tipo restos de cozinha de alguém. Aí meu marido falou, Fernanda, eu tenho umas madeiras ali que são muito boas. Isso o quê? Faz uns 5 anos, gente. Aí eu falei, traz. Aí ele trouxe, aí eu pedi para fazer um carrinho de madeira assim para mim, para eu guardar minhas coisas, que a minha sala de jantar era lá do outro lado. Enfim, quem é novo aqui no canal, faz um tour pelo canal, gente. Vê alguns vídeos aí, tem bastante vídeo de obra para vocês, tá bom? Aí ficou um charme. Tá vendo? O papel de parede foi que eu tinha comprado pra isso, ó. Na verdade é um contact. Ó, que gracinha, gente. Não compõe o estilo clássico, bem bonitinho. Paguei R$8,90 numa loja de variedades, assim, ó. Toda vez ele tá em um lugar novo. Eu coloquei aqui só porque achei charmoso. Coloquei aqui no cantinho. Olha. Muito fofo, né? É isso, mulheres. Eu vou me despedindo de vocês aqui. Deixem a opinião de vocês. O que que vocês querem ver aqui no canal? O que vocês estão achando do canal? A casa de vocês, tá bom? Pode comentar. Eu amo ler comentários de vocês. É isso, gente. Agora eu vou borrifar tudo por aqui na cortina. Um pouquinho assim nos cantinhos do tapete, porque o tapete pega o cheiro, né? Ah, eu falei que ia falar do tapete. Então, esse tapete aqui, ele tem 3 por 2,50. Ele também foi comprado na Shopee. E você fala, Fernanda, suja demais? Não.
não suja. Olha, quer dizer, tá um pouquinho sujo, mas não tem como lavar porque tá chovendo. E lava na máquina. A minha máquina, ela é grandona, a máquina. Esse tapete tem 2,5 por 3. A minha máquina lava ele, sabe? Eu tenho um outro de 2 por 1,5 também. Que, ó, vou te dizer, é muito bom esse tipo de tapete que vai na máquina. Tipo, que você lava na mão rapidinho lá fora. Eu lavo na vassoura às vezes e seca. Não é muito grosso nem muito fino, sabe? É bom. É de uma coisa assim feita de tear. É muito bom. Eu amei. Ó. Enfim, gente, peço muito que vocês deixem o like nesse vídeo, tá bom? Espero te ver aqui mais vezes nos próximos vídeos, tá bom? Compartilhe aí com quem gosta desse tipo de conteúdo. Vocês que gostam também de arrumar casa, tem amor assim por cuidar da nossa casa. Vem, vem comigo. Eu não disse no começo do vídeo, mas meu nome é Fernanda, tá bom? Até o próximo vídeo, galera. Tchau, tchau. It's a hard thing to know that your soul will stay hollow. Things ever be the same.